A dica de hoje é uma aventura policial com suspense e sequestro. Olá pessoal, eu sou a Alice Camila, contadora de histórias, e hoje tenho algo pra contar. E a dica de hoje é Droga de Americana, da série Os Caras, escrito por Pedro Bandeira, editora Moderna. Mas antes de iniciarmos a história deste livro, vamos descobrir um pouco mais sobre a série Os Caras, que nasceu na década de 80 e tem 6 livros em sua coleção. Os Caras é um grupo de amigos, Miguel, Crânio, Calu, Chumbinho e Magre, que estão sempre envolvidas em aventuras e bancando os detetives. E a aventura de hoje é Droga de Americana. O grupo de amigos, Os Caras, estuda no colégio Elite, onde vai acontecer uma apresentação de ginástica olímpica e a única menina do grupo, Magre, vai participar. E junto com sua amiga, que nada mais nada menos é a filha do presidente dos Estados Unidos. Depois da apresentação, algo terrível acontece. São encontrados 2 seguranças mortos na frente do vestiário feminino e Peggy, a filha do presidente dos Estados Unidos, foi sequestrada. Só que os bandidos não contavam com um detalhe. A semelhança entre as amigas Magre e Peggy era enorme e acabaram sequestrando Magre em vez da filha do presidente. Chuminho, que percebeu o engano, escondeu Peggy no esconderijo dos caras para que os sequestradores não matassem a amiga Magre quando descobrissem o erro. E por que aconteceu o sequestro? Porque os sequestradores querem que o presidente mude seu discurso, que vai revolucionar o mundo. Todo um trabalho é realizado pelos caras para trocar as garotas e solucionar o caso. E na história, ainda temos contato com o presidente do Brasil e dos Estados Unidos, a CIA e o detetive Andrade. E por aí vai. E você está curioso para saber quem planejou todo o sequestro e como tudo isso acaba? Então vai ter que ler o livro. Espero que tenham gostado e volto em breve com mais uma dica de leitura. Então, beijo de cultura e aventura pra você. Tchau!